Bom, pessoal, então, galera, eu tenho uma ferramenta nova aqui, uma lâmina para mostrar para vocês. Essa lâmina aqui foi feita pelo cuteleiro Fábio. Essa é a primeira obra que eu tenho do Fábio. Uma lâmina muito bonita, me surpreendeu bastante assim pela beleza, pela qualidade do que ele usa para fazer. Essa aqui é a machadinha Skinus. Vou primeiro apresentar o porquê do nome aí. Skinus é o nome científico da árvore aroeira. Foi escolhido esse nome para essa machadinha porque a aroeira aí é uma árvore nativa brasileira, encontrada aí da região centro-oeste, centro-oeste até o sul, bastante conhecida no Brasil. Há cerca de 25 espécies desta árvore. É uma árvore aí muito robusta. A madeira dela é usada no sul, a gente usa bastante essa madeira como cabo de ferramenta, cabo de pá, cabo de enxada. O pessoal do sítio usa muito a aroeira para cabo de ferramenta, porque é uma madeira muito dura, muito resistente, é resistente às intempéries aí. Então foi escolhido esse nome da madeira em uma homenagem a uma planta da nossa flora e que faz jus aqui a machadinha, muito robusta, pode dar pau aqui do jeito que for que ela vai aguentar a pancada. Eu vou demonstrar ela em uso, agora eu vou mostrar ela para vocês. Eu fiz uma bainha simples aqui só para mim poder trazer ela para o mato e carregar ela na cinta. Simples, eu fiz ontem isso aqui às pressas aí para poder trazer ela para o mato hoje. Já fiz só com um ganchinho direto para pendurar no NA. Mas a ferramenta em si, muito bem construída. O Fábio fez aqui em aço 1070 com cabo em talas de G10. Achei muito, muito bonita essa tala aqui. Material aí sintético, resistente ao extremo. Ele fez com uma pintura aqui em teflon texturizado. Essa tinta aqui, essa textura é a mesma aí da nova geração das facas da Kabar, tipo a BK2. Ela tá vindo com essa nova, com essa textura aqui. O Fábio aí usa material importado para fazer esse tipo de pintura, que deixa muito bonita a peça. Ele fez ela aqui com 8,5 mm de espessura. Ela é full tang, então ela é uma peça inteira em monobloco e com as talas aqui em G10. Então aqui tem 8,5 mm de espessura. O fio tem 7,5 cm. Ele fez uma afiação aqui hollow ground, ou perfil oco, que a gente costuma aí chamar, com microfio. Uma machadinha muito, muito afiada, muito afiada. E de peso aqui eu calculei, eu não tenho uma balança de precisão, mas eu calculei aqui em cerca de 850 gramas pelas machadinhas aí que eu tenho em casa. Em comparação a elas, ficou perto disso, de 850, entre 800 e 900 gramas de peso. Você pode dizer que é pesada, mas depois que você pega em mãos essa machadinha, você vê que ela não é pesada, ela tem um balanço muito bom. Eu vou demonstrar um pouco ela em uso. Aqui tem uma fiel aqui com paracorde, só para dar uma embelezada aqui também e para poder pôr a mão aqui para segurança no manuseio dela. A dureza aqui ficou em 58 ou 59 HRC de dureza, o que para uma machadinha isso é extremamente excelente. Vai proporcionar aí uma resistência e uma durabilidade desse fio por muito mais tempo. Aqui eu já andei usando um pouco em casa ontem, já manchei ela, não quis nem limpar, só para trazer para o mato hoje para testar. Bom, sem muitas delongas aí, vamos ao vídeo.
Say your prayers, little one. Don't forget my son to include everyone. Tuck you in, warm within. Keep you free from sin till the Sandman he comes. Sleep with one eye open, gripping your pillow tight. Exit light. Something's wrong, shut the light. Heavy thoughts tonight in the yard of Snow White. Dreams of wars, dreams of liars, dreams of dragons, fire, and the things it will buy. Sleep with one eye open, gripping your pillow. Let's go, almost. Pessoal, esse tipo de machadinha que não tem aquela cunha grande como um machado normal, esse tipo de machadinha você consegue rachar a lenha muito bem usando sistemas de alavanca, que é o que você já vem bastante aí eu usando nos meus vídeos. Que é isso aqui, ó. Você força para o lado a machadinha, para o lado, que eles chamam de sistema de alavanca. Ó. É aí que a gente vê a resistência que esse tipo de machadinha monobloco tem aqui, ó. Ó. Bom, para quem cortou o cabo de aço, eu acho que essa latinha aqui é fichinha. Mas eu gosto desse tipo de lata para fazer fogareiro simples, que economiza muita lenha para você fazer só uma refeição. Shaking at the knees.
come again, please. Yeah, the ladies were too kind. Cupid, Thunderfrog. Bom, me desculpe meus irmãos gaúchos aí, se você é herege aí, considerado herege, mas 30 graus à sombra, às 11 horas da manhã, só um tererê para aguentar aqui. Meus amigos aí do Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, vão gostar da ideia. Pessoal, não poderia encerrar esse vídeo aí sem fazer uma consideração a respeito dessa machadinha. Esse teflon texturizado aqui que o Fábio usa me surpreendeu. O uso dela eu já esperava ela ser resistente, ela ser bruta, ela ser boa de corte. Mas o teflon eu imaginei que fosse como as facas aí da Kabar, e me surpreendeu. Esse teflon que o Fábio usa é melhor ainda que o teflon da faca da Kabar, por exemplo, da BK2, que é a faca que eu tenho nesse padrão texturizado aqui, porque a minha BK2 na primeira usada ela já saiu parte desse teflon, eu já fiz alguns riscos nela que ela saiu, e a machadinha aqui do Fábio, mesmo com esse uso mais intenso, aqui ela deu uma fosqueada, digamos assim, na textura, mas ela não saiu, não apareceu risco nenhum, mesmo no uso mais intenso. Acredito aí que de repente com o passar do uso contínuo aí dessa ferramenta, vai acabar saindo como acontece com a BK2, mas em primeiro momento aqui ela só está suja mesmo, mas ela não saiu em momento algum essa tinta aqui, ela só tá suja aqui, ó, mas não saiu nem perto do fio aqui, onde entra mais em contato com a madeira, e acabou não saindo.
Ela só deu uma fosqueada aí e tá suja, mas não saiu. Então eu não poderia encerrar esse vídeo sem fazer essa consideração aí. O teflon que ele usa é realmente de primeira, material aí excelente. E eu realmente me surpreendeu. O uso eu já esperava ele ser muito bom e a ferramenta superar as expectativas. O teflon realmente eu achei que ia sair com uma BK2 e me surpreendeu, não saiu. Eu agradeço aí ao Fábio pelo equipamento, pela machadinha. Agradeço aí de coração. Vou deixar o contato do Fábio aí para o pessoal entrar em, quiser adquirir alguma obra dele ou entrar em contato, perguntar alguma coisa. Fiquem à vontade também para fazerem algumas perguntas para mim. Se eu não souber, eu passo a bola aí para o Fábio na questão do equipamento. Machadinha está aprovada aí, está com selo DB de qualidade. Aguenta o uso intenso e um uso simples aí, como entalhe, esse tipo de coisa. Está aprovado. Mais uma vez, obrigado por assistir e obrigado ao Fábio aí. E parabéns ao Fábio pela excelente ferramenta. Logo mais, daqui mais uns meses aí, quem sabe eu tenho outra... Eu vou ter outra lâmina aí do Fábio para fazer parceria com essa machadinha aqui. Beleza, pessoal? Um abraço a todos.